Oh, oh, o que é isso que eu estou vendo? Parece o trono ideal. Eu preciso desse lugar. Eu sou Azubabão. Eu mereço um trono especial. Parece que aquele Betão do Pão nem mora mais aqui. Aí, pessoal, pode chegar, vem todo mundo. Pode vir, pode vir, pode vir. Chega aí, laranja, chega aí, amarelo. Chega, vermelho. Agora, esse canal aqui é nosso. Esse canal é nosso. Aê, esse canal agora é nosso mesmo. Que tá acontecendo aqui? Vai embora, rapaz. Vai embora todo mundo. Serviço resolvido. O que que tá acontecendo aqui? Mas... isso não é possível! Esse canal aqui tem dono! E é claro que é o Betão do Pão! Mas hoje vamos conhecer a história completa desses monstros terríveis! Eu vi que tinha até o laranja, o roxo, o amarelo! Tem a ciano, tem muitos monstros! E hoje vamos conhecer toda a história dos amigos coloridos! Mas antes, calma! Você que tá assistindo esse vídeo, você por acaso já conhece o canal Betão do Pão? Lá é o canal onde você vai encontrar os melhores compilados e cortes aqui do Betão do Pão! Lá você vai poder ver minhas aventuras junto com o Rei Davi, Robin Hood, destruindo tudo. Então já vai lá e se inscreve no melhor canal de todos, Betão do Pão, pra não perder nenhum vídeo dos melhores momentos do Betão do Pão. E quem tiver inscrito, eu garanto, ó, um pão especial pra você amanhã no café da manhã. Vai comer o melhor pão de todos. Mas agora, fiquem com a história completa dos amigos coloridos. Hoje tenho que escapar de um monstro azul gigante. É um monstro azul babão, tenebroso, uma coisa muito feia, mas que, sério, vai ser complicado. Quando você pensa em um monstro azul gigante babando, você pensa que é algo muito fácil de escapar, que não dá medo nenhum, é super tranquilo. Que coisa mais fácil, não é verdade? Você não tá preparado pro que você vai ver hoje. Você não está preparado. Eu já te recomendo aí, se amarra aí na cadeira, porque agora chegou a hora de escapar dessa coisa. Pelo que parece, eu vou embarcar hoje em uma excursão que não vai dar muito certo, né? Olha só, aqui tá um ônibus. Todo mundo quer ir pra essa excursão especial, só que pelo jeito vai ter algum problema. Não vai dar certo porque a vida seria muito fácil se tudo desse certo, né? Mas, pra você ter noção já, aqui eu já posso começar meu treinamento. Mentira, o treinamento melhor mesmo é esse aqui. O treinamento da caixa. É, eu vou ter que me esconder. Eu tô carregando, parece que uma maleta, mas essa é uma caixa que será necessária. Vamos direto pra essa excursão. Foram sem mim, me abandonaram. Eu vou ter que ir sozinho agora. Pelo menos a menina tá aqui comigo. Menina, não me abandona não, porque isso aqui vai ser complicado. Olha só, o ônibus tá lotado. Ih, rapaz. Começou indo em uma viagem de campo. Que me aguarda? Que me aguarda nesse local? Já começa com o monstro horroroso. Agora vai iniciar, pelo jeito, a história. Ó, a gente tá num ônibus, pelo jeito. Rapaz, olha só. Mundo estranho. É, pelo jeito, o lugar que a gente... o quê? O que que foi que eu vi? Uma mão pegou e virou o lugar. Era pra gente seguir pelo lado esquerdo. A roda gigante volta. Volta. Olha só. Tá avisando aí. Não entre. É perigoso. Não. O ônibus ainda bateu. Meu Deus. É, o cara foi puxado. O cara tá sendo puxado. Que é isso? É, eu acho que ele foi puxado por aquele monstro. Olha só. Bem-vindo. Eu preciso da sua ajuda. Eita. Que é isso? Tá. Tem alguns cubos aqui com letras do alfabeto. É, acabaram de sumir. Meus blocos caíram. Tudo que você precisa fazer é encontrá-los e colocá-los de volta. Boa sorte. É... deixa eu tentar entender. A gente tava seguindo em direção à felicidade, à roda gigante. Só que uma mão misteriosa pegou e virou a direção. E a gente foi pro pior lugar possível. E agora, dentro deste local, né? Ah, lembrando, o nosso ônibus bateu. E esse cara aqui, eu acho que foi esse cara, ele foi puxado por aquela mão bizarra. Mas agora eu sei que eu tô aqui. Os cubos aqui, né, com as letras, foram todos espalhados pelo mapa e meu objetivo é reunir todos lá para aquele cara. Eu vou pegar o máximo de cubos possíveis, né? Eu tô pegando vários. Peguei já 4, agora eu preciso saber onde colocar isso aqui. Tá, será que é seguindo para esse lugar? Olha, tem mais aqui. Tem diversos espalhados pelo mapa. Vamos colocar os que eu já tenho aqui. Eu vou pegar tudo que for possível. Ah, é para colocar aqui, olha só. Vamos começar colocando já para organizar. Isso, já coloquei 6 de uma vez. Vamos ter que pegar todos, né? Opa, peraí. Que é isso aqui? Meu
O cara já tá andando com uma caixa especial, mas é a caixa customizada com a cara do monstro azul. Eu sei que esse monstro, pelo jeito, mora neste local aqui. Ele parece ser legal, né? É conhecido como aqui, né? Tem os amigos arco-íris. São os amigos legais, só que não. Por enquanto, é só pra gente pegar os cubos. Eu tenho certeza que não é só a gente pegar e depois ir embora. Até que nosso ônibus tombou, né? A gente vai embora com a pé? Eu acho que não, mas... Pera aí, olha só, Love foi encontrado. O que que é isso? Pera, deixa o like agora e se inscreve no canal. O que que você tá fazendo perdendo tempo, rapaz? Deixa o like, eu vou te dar 3 segundos pra você fazer isso. 1, 2, se inscreve logo e deixa o like. 3. Você se inscreveu nesse canal? Clica no botão vermelho e clica no joia. Meu Deus, eu preciso me esconder. Coloca a caixa. Será que ele vai me atacar? Ele não me atacou. Esse é o monstro babão que eu tava falando, horroroso aí. Olha só esse monstro azul com uma coroa. É um rei. Opa, eu tô indo embora. Mentira, eu vou colocar a caixa, senão ele me ataca. É sério, eu tenho que tomar cuidado com esse bicho aí horroroso. Eu vou tentar me mover um pouco. Ele pegou o cara. Eu vou embora. A gente tem que encontrar logo esses blocos que estão faltando. Vai! Ele já tá solto, não esperava. Olha só, atenção, não alimente. É, tá falando pra não alimentar. Tudo bem, não é pra alimentar ele nesse lugar. Ele quer se alimentar, é das pessoas. Eu preciso urgente achar esses blocos, cara. Onde que estão esses blocos? Aqui não tem nada. Tá faltando 4 blocos. Vai, a gente consegue, meu. Onde que tá? Aqui tem alguma coisa? Não. Tem só o cara se escondendo com a caixa. Eu realmente não faço ideia. Será que... Olha, agora tá faltando 2. Será que tá faltando o pessoal encontrar? Ou tem 2 pessoas? Tem uma pessoa... Ah, aqui, ó! Na verdade, não, tava faltando mesmo. Eu achei que tinha uma pessoa faltando levar os blocos, mas não. Eu acabei de encontrar os 2 aqui nessa sala um pouco estranha, mas é melhor eu agora ir embora, né? Eu vou levar esses dados até o local. Encontre os blocos e leve-os de volta ao teatro. Siga as setas azuis. Tudo bem, é pra eu seguir, mas eu já sei o caminho. Na verdade, eu não sei o caminho coisa nenhuma, mas vamos lá. Eu acho que eu lembro. Vou aproveitar descer aqui e... Ah, aqui, ó. Essas setas azuis que tava falando... A pessoa foi pega! Quando fala que foi encontrado, pelo que eu sei, é que já não tá mais aqui, não. Já partiu, olha só. Essas são as setas azuis. E aqui tá o local. Pera, eu abaixei, era pra colocar a caixa. Isso. Tá? Ele não me pegou. Ele tem um olho costurado. Ô, coisa feia. Sai daqui. Vai. Some. Vai embora. Tá aqui a área que eu preciso colocar os últimos blocos. Eu acho que ele tá aqui, não. Eu vou colocar os blocos. Toma! São os últimos. Coloquei. E agora? Vambora? Obrigado. Espero que o Blue... Ai, falou muito rápido, meu. Eu não consegui ler nada. Pera aí. O que é isso? Ih, rapaz! Agora o monstro verde. Pelo jeito, o nome dele é Blue, né? Que é azul. É, não estamos bem, não. Descanse um pouco. Você vai precisar para continuar, né? Ih, meu, olha o tanto de pessoas que já foram pegas por aquele monstro azul. Todas aquelas pessoas que ficaram com um X foram pegas. É melhor descansar um pouco, né? Ai, ai, ai. Eu consegui sobreviver pegando os blocos, só que pelo jeito não acabou o problema. Agora tem um monstro verde à solta. O correto seria não pegar bloco nenhum e voltar direto pra casa, né? Só que a gente tá tendo que obedecer. Pelo jeito, essa voz do além aí, né, que não tem rosto, é pra nos ajudar. Parece que o Green está acordado. Acho que ele sabe que você está aí. Green é aquele monstro, né? Não precisa se preocupar com ele. Ele é cego. Como ele pode te pegar se ele não pode te ver? Olha, se ele realmente é cego, eu não sei. Mas se for, ele pode usar a audição. Então, dependendo de como for, eu tenho que não andar, né? Acho que isso não vai causar som. Por que causa som aqui pra ele me ouvir? Eu não sei, eu sei que eu peguei um pacote. Ah! Meu Deus! Coloca a caixa! O Blue tá solto! Isso não me faz bem, não. Eu, sério, eu levei um susto de verdade mesmo. E o pior ainda é eu ficar confundindo os botões. Eu fico confundindo o botão de me abaixar com o botão de colocar a caixa. Pelo menos aqui tem mais comida. Peguei já mais um pacote. Onde eu tenho que levar isso aqui? Olha só, o primeiro amigo do Blue. Cara, olha só, ele nem tinha um olho costurado. Meu Deus, esboçar livros. Aqui tem os livros de esboço originais usados para criar os designs de personagens para o programa de TV de desenhos animados Rainbow Funtime Friends. Eita, meu Deus, aqui tem gravador de fita, dispositivo de gravação de áudio original usado para dublar os amigos. É, pelo jeito, olha só, aqui também tem o Oswald The Davis, o fundador. Rapaz, você criou uma coisa terrível, né? Você criou os monstros do arco-íris que só causam problema. Aqui tava dizendo que não tem como escapar, não tem saída, né? Olha o Green aqui, é ele. Eu espero que ele...
Eu espero que ele não tenha me visto. Ele não pode me ver, né? Supostamente ele é cego. Eu vou colocar... Ah, olha só, no lugar agora. No lugar de ter aqui um lugar pra colocar dados, tem um lugar pra colocar ração. Eu coloquei ali a comida. Tá, por que que fez esse barulho? Uma pessoa foi pega. Mais uma pessoa partiu. Tá, vamos com cuidado. Eu preciso achar o resto pra colocar ali as rações, evitando tanto blue quanto green. Vamos com calma. Eu tô com 2 pacotes de ração aqui. Vamos colocar... Olha esse barulho. Vocês estão ouvindo barulho um pouco estranho? Tá, agora eu preciso do pacote. Aqui é a área do teatro. É no teatro que a gente tem que colocar também a ração, né? Que nem era antes, só que com os dados. Aqui tem a ração, só que o Blue tá ali. Eu acho que ele não me viu, então eu tô tranquilo. Ele me viu! Vamos colocar a caixa. Sai, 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 sai. Eu vou ficar parado. Não é possível que ele vai me pegar. Me deixa em paz. Vai, isso. Vai, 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 vai embora, vai. Vai embora, vai embora. Ele parou, mas não é pra me pegar, não. Eu vou sair andando aqui mesmo que eu tô aqui. Com a caixa na cabeça, vai que ele consegue me pegar, né? Eu tô com um pouco de medo. Eu tô com um pacote de ração, mas faltam ainda mais 2 além do que eu tô. Pra completar 15. Deixa eu ficar aqui na caixa. Ai, tem... Olha só, parece que tem uma área que dá pra se abaixar aqui. Não sei, não tenho certeza. Ah, o Blue tá aqui, eu vou embora. Eu vou embora, eu não vou ficar perdendo meu tempo me abaixando, não. Vai, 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 pode me seguir aí. Você não vai pegar, não. Eu vou entregar essa ração agora. Vai que tem alguém já preparado pra entregar. Olha, tem a menina aqui. Não sei, na verdade, eu nem vi quem é, mas tem alguém abaixado. Eu coloquei aqui a ração. Tá faltando 2 pacotes apenas pra poder completar. Onde é que estão? E agora tem pouquíssimas pessoas, né? Provavelmente só tem eu e aquela pessoa. Olha só, olha lá o azul ali. O verde até agora eu só vi uma vez. Eu não vi como é que ele ataca. Eu sei que o azul, ele enxerga tudo, né? É tudo normal. O azul é normal. O verde, ele deve atacar diferente, como ele não pode enxergar. Aqui tem alguma coisa? Não, não tem nada aqui. Eu preciso de alguma coisa, de ração, né? Ou algum item. Eu sei que eu preciso. Vamos descer, talvez esteja pra baixo. Aqui, algum pacote de ração. Nada nessa parte. Oh, meu Deus, tá complicado. Aqui nessa sala também tem nada. Que barulho é esse? Tá descendo, talvez. Aqui deve ter ração aqui dentro desse lugar. Deixa eu só ver. Tá, o verde não tá aqui. Aí, ó, dá pra eu me abaixar e vir aqui, mas não tem nada. Eu acho que isso aqui é um lugar pra eu ficar seguro também dos monstros. Aqui... Ah, olha só, o cara tá escondido aqui parado. Nem pra poder ajudar, né? Ração, nada. Não tem nada de ração aqui. Olha aí o barulho. Vocês ouviram? Barulho bizarro, meu. Eu tô ouvindo passos gigantescos. Passo de gigante. E cadê que ração? Não é bom nada. Aqui não tem nada. Ah, tá mostrando ali, olha só. Tá mostrando onde tem os pacotes de ração. Eu não tinha visto. Se eu tivesse percebido, acho que isso apareceu depois também, né? Porque senão seria fácil demais. Mas tá na parte de cima. Pra subir eu posso... Ah, ele tá atrás de mim! Ah, colocaram a ração! Nossa! Mas peraí, e essa mão aí laranja, hein? Essa mão laranja aí... Tá, a mão laranja colocou comida. Não é possível que seja outro monstro. Ah, não, isso é uma surpresa. A laranja saiu de sua caverna. Talvez ele tenha cheirado a comida. Situação complicada. Meu, olha isso. Só tem 4 pessoas contando comigo ainda. É, nossa, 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 nossa. Eu achei que eu já tinha perdido. Eu achei que eu ia ser pego pelo monstro. Mas bem na hora a pessoa colocou a ração e me salvou. Eu não sei quem foi, mas muito obrigado. Salvou a minha vida. Eu tava indo buscar, né, mas... salvaram a minha vida. E agora, hein? O laranja tá solta. Esta noite é a última noite. Meu Deus. Depois de consertar minha máquina, vou te mostrar por que você está aqui. Pera aí. Essa pessoa é muito estranha, né? Será que isso aqui não é um vilão? Essa pessoa que tá falando comigo? Hã? Por que as aberturas começam a vazar? Tá. Tamo de volta. Olha só. Aqui realmente parece ser o cenário de um programa, né? Olha! Aqui... Tem uma lâmpada, eu preciso encontrar lâmpadas dessa vez. Tem que encontrar 14. Já achei 2. Só que provavelmente os monstros vão estar à solta. E agora não tem só o azul, não tem só o verde. Tem também o laranja. Olha só. Ih, rapaz. Aqui tem o quê? Bosques de cravo. Lar dos amigos arco-íris. Ai, ai, ai. Eu já passei por esse local. Vamos com calma. Aqui perto, eu lembro de ter visto o azul, né? Não sei se é essa... Olha o verde aqui, cara! Eu coloquei a caixa bem na hora. E esse barulho também? Eu não sei, mas... Cara, cadê? Eu queria ver o verde de perto. Eu espero que ele não tenha me visto, mas o azul tá vindo pra cima! Passou direto o azul. Olha, é pra eu encontrar os fusíveis e levar eles de volta ao teatro, que é onde eu tô. Siga as setas azuis. É bem aqui. Eu vou colocar aqui! Vai! Coloquei! E o verde tá, enquanto isso, distraído. Eu vou tentar só... fazer um barulho aqui pra ver se o verde me percebe. Verde! Aqui, ó! Oh, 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 oh! Ele não me percebeu! Pior que o verde é muito legal. Ele não me percebeu, cara. Opa! O azul tá vindo.
O Verde acabou de pegar o cara. Eu falei que ele era legal coisa nenhuma. Ele é legal coisa nenhuma. Ele acabou com o cara. Tá, eu preciso pegar essa lâmpada. Ih, pera aí, olha só. Parece que alguém esqueceu de alimentar o laranja. Como assim? Como assim esqueceu de alimentar o laranja? Eu tô com medo. Tá tocando uma sirene aqui. E eu ainda preciso achar muitas lâmpadas. Olha só, eu tô andando por aqui, mas tem um rastro laranja aqui. O que que é isso? Deixa eu pegar essa lâmpada. Pega! Eu não posso... Ah! Que é isso? Eu fui pego por um monstro que tava escondido. Ah, não. Eu não acredito. Eu fui pego, mas eu tô de volta. Cara, eu tenho que tomar mais cuidado. Eu fui pego por um monstro de tubulação. Tinha, pelo que parece, um monstro com olhos assim, tipo nessa tubulação assim. E ele me puxou. Cara, eu tava de olho mais focado no azul e no verde. E nessa eu vacilei. Olha só o verde aqui, hein? Eu passando pertinho do verde. Ele acabou de passar pra cá. Eu vou ter que passar... Vamos com calma. Ah, eu não vou nem colocar a caixa. O verde parece que ele segue direto. Olha só. Ele realmente parece ser cego, né? Senão ele já teria vindo me pegar. Eu acho que ele nem pelo som percebe. Pelo menos tem isso. Eu vou pegar agora já essas lâmpadas. Eu tô com 4. Isso aqui, dá pra eu ativar? Tô ouvindo um barulho. Deve ser o azul, né? Deixa eu ver. Pelo que parece, é. Olha lá, ele tá subindo as escadas. Vamos colocar essas lâmpadas no lugar certo pra poder escapar desse lugar. E aqui em cima, eu espero que o laranja não esteja aqui. Vai, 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 vai. É pra colocar aqui as lâmpadas. Vai que eu tenho que ir embora desse lugar. Faltam ainda... 5. Faltam 5 ainda pra poder escapar. O laranja, eu queria saber onde é que ele tá. Tinha parecido que não alimentaram ele. Mas tinha como alimentar pra ele não atacar a gente? Eu não sei, né? Se bem que quando o laranja apareceu pela primeira vez, apareceu só a mão dele, né? A mão dele colocando comida. É um folgado, rapaz. Já recebeu comida e ainda quer mais? Cadê o resto das lâmpadas? Será que é aqui nesse lugar? Deixa eu ver qual é o nome dessa área aqui. Tem um nome. Manutenção. Eixo 12. Aqui, será que tem alguma coisa? Tem alguma lâmpada nesse local? Uma área muito estranha, né? Um pouquinho assustadora. Meu, por favor, verde, não me pega. Não me pega, não é possível. Tá, ele só me ignorou. Ainda bem, eu acho que se eu tivesse sem a caixa, ele ia encostar em mim e ia me levar embora. Eu tô ouvindo muito barulho, mas aqui tem lâmpada. Que bom! É o que eu precisava. Aqui tem alguma coisa? Nada. É aquela área lá, pessoal. Dá acesso à área que chega até o teatro. Aqui tem alguma lâmpada? Nada. Aqui nada. Que barulho é esse? Olha só. Tô ouvindo um barulho toda hora. Não sei se vem daqui. Não sei de onde é que vem esse barulho. Aqui tá sem lâmpada, nada. Aqui não tem nada. Vamos ter que encontrar. Tô ouvindo passos. Deve ser do azul gigante, né? Provavelmente eu vou subir. Olha lá, vocês viram o monstro ali, né? Esse foi o monstro da ventilação lá, da tubulação, que me pegou daquela vez. Pior que eu nem sei, será que ele é o azul na tubulação? Quem é que é? Ou será que é mais um monstro aí? Deixa eu ver agora. Opa! Olha o que eu precisava, uma lâmpada, ótimo, ótimo. Será que aqui vai ter mais alguma coisa? Nada. Faltam mais 3 só, faltam mais 3. Olha só, aqui eu consigo ver. Nada de lâmpadas. Nessa parte vai ter alguma coisa? Tem nada. Tem nada. Eu quero voltar pra colocar essa, mas eu quero achar pelo menos mais uma. Aqui nada. É na parte de cima que vai ter, né? É o lugar que tá faltando explorar. Eu acho até que eu tinha visto uma ali, mas acho que não vi, não. Pera, eu ativei! Ah, eu ativei aqui pra deixar comida pro laranja. Agora que eu vi, aqui, ó. Aqui é o lugar do laranja. É meio que a toca dele. O esconderijo. Entendi. Pelo jeito, era isso que tinha que fazer. Esqueceram de alimentar ele. Foi isso que foi falado. Entendi agora. Será que aqui nessa porta vai ter alguma coisa? Opa, eu lembro desse local, mas... Quando eu passei aqui, era pra buscar comida ainda, né? Só que eu não cheguei aqui. Eita! Aqui tem uma porta que não dá pra acessar, pelo que parece é uma porta, né? Só que não tem nada pra cá. Nessa região tem alguma coisa? Uma lâmpada escondida? Não. Eu tô ouvindo um monstro aqui, deve ser o azul. O azul é o pior de todos. Ah, esse barulho de tubulação! Esse barulho que eu fico ouvindo... Ah! Que é isso? Olha só o que eu achei! Se eu não achei 3 lâmpadas. Mas esse barulho que eu fico ouvindo deve ser do monstro que tá andando na tubulação, que provavelmente é o azul. Toda hora eu fico ouvindo o barulho, é isso. Tá explicado. Mas olha, eu consegui 2 lâmpadas aqui, só tá faltando uma. Pronto, compra. Tá lá, não falei? Olha. Ah, meu Deus, é o laranja! O laranja, ele vai andar nesse caminho. Eu vou tentar me esconder aqui. Eu vou tentar me abaixar na caixa que o laranja vai passar aqui. Mas como que é? Ele vai passar quando? Eu não vou ficar nesse caminho, né? O verde também tá aqui. E agora? Eu devo continuar ou não? Eu vou esperar o laranja, né? Eu tenho que colocar as lâmpadas. É ali embaixo. Eu vou descendo. Eu sou louco, cara. Eu sou muito louco. Sai da caixa! Ah! Ele me percebeu, me mordeu. O problema é que o laranja, ele tem acesso ao mapa todo. Olha, peguei a lâmpada. Eu não sei se essa aqui era uma das que estavam faltando, mas o laranja, ele tem acesso a quase o mapa todo. Ele passa super rápido. Deu pra ver que não é brincadeira, né? Eu fui atacado por ele. E eu perdi também nessa todas as minhas lâmpadas que eu tinha encontrado. Isso que foi o pior. Elas devem ter ido parar em outro lugar. Não deve estar na mesma área. O azul, o azul. Ah, ele me percebeu, já era. Consegui colocar a caixa a tempo. Consegui colocar a caixa a tempo.
Eu tô brincando demais, eu fui pego! Olha só, mas as lâmpadas, pelo que parece, voltam pro mesmo lugar, são os fusíveis. Eles voltam pra mesma área que eles estavam. Opa, verde, verde, não faz isso comigo não. Só passa longe. Pronto, pronto. Vamos lá, eu acho que deve estar no mesmo lugar, porque eu achei essa aqui na mesma área quando eu tinha encontrado lá no começo. Então deve estar lá na parte de cima, né? Um dos fusíveis. Deixa eu já colocar isso aqui pra não perder tempo. Ah, a pessoa já colocou um aqui, olha. Ótimo, faltam dois. Deve estar naquela sala lá que eu encontrei. Era na parte de cima a sala, né? Eu nem me lembro mais, pra você ver. Eu já esqueci onde que eu achei. Eu vou procurar. Olha só! Está mostrando onde estão! Eu faço agora ideia de onde é que eu tenho que ir. O problema é só esse laranja querendo acabar com meus planos. O azul também. O verde também. Todo mundo quer acabar com os meus planos, né? Eu não posso ser feliz, não. Opa! Sumiu o caminho do laranja. Tá aqui, ó. É na mesma área. Peguei! Essas aqui são as duas últimas lâmpadas. É só eu descer e colocar pra funcionar. Aqui no teatro. Vamos colocar pra funcionar pra ir embora. Aquele cara deve salvar a gente. Ou não, né? Aquele cara era muito estranho aí, ó. Finalmente, esse cara que é uma sombra. Pera aí. Espere, o que está acontecendo? Isso não deveria estar acontecendo. Pera aí, queimou. Ah, não, apagou em tudo. Não, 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 não. O quê? A máquina está bem? Está muito escuro para ver. Sobrou eu e o cara da caixa, o Cook. É, pelo jeito acabou. Eu acho que acabou, só que não, né? Era pra gente escapar. O monstro falou que a gente ia escapar, só que acabou a luz. E agora? Agora a gente vai poder ir embora? Ou será que a gente vai ter que escapar de noite? Ah, não. Ah, não, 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 não. Não, meu Deus. Parece que você vai ter que ligar a energia de volta. Isso é brincadeira, eu já arrisquei a minha vida tanto. Encontre uma maneira de ligar o gerador de backup. Vai ter o laranja, o verde, vai ter todo mundo, né? Quem sabe, talvez eu até deixe vocês saírem depois. Isso é um vilão. E, peraí, que é isso? Você provavelmente vai precisar disso. É lanterna aquilo ali, né? É, pelo jeito eu acho que é, deve ser isso. Então vou ter que pegar minha lanterna agora sim. Ativar a iluminação chique, é claro. Olha só, assim fica muito melhor. Meu objetivo é pegar 9 baterias pra poder sair. Provavelmente a bateria eu vou colocar no mesmo local, que é no teatro, né? Eu já encontrei, olha a segunda bateria aqui. Eu já tô na caixa já. Eu não vou ficar arriscando mais minha vida tanto, não. Cadê? Aqui é a área do teatro. Olha só. Eu já coloquei aqui duas. Terceira bateria já tá aqui. Ótimo. Quarta bateria. Eu tô ouvindo. Ah! O azul me percebeu. Ah, como que ele ainda tá me vendo? Sai de perto. É porque eu tô com a lanterna, né? Deve ser isso. Tem como eu desligar a lanterna? Eu vou tentar colocar a caixa agora. Não me perceba, vai. Isso. Ele me abandonou. Mesmo com essa lanterna acesona aí. Esse não deve enxergar também, não. Boa. Não me percebe, vai. Ah, o verde. O verde me pegou. Olha, eu não acredito. Eu tava indo tão bem. Eu fui pego por todos os monstros aqui do mapa. Não dá. É porque eu queria ver, né? Só pra ver o que que ia acontecer. Qual é que... O que que acontece, né? Se o monstro te pega. Era isso que eu queria ver. Por isso que eu deixei ser pego por todos os monstros. Só que não, né? Olha o caminho do laranja aí pra acabar com a minha vida. Onde estão as últimas baterias? Onde estão? Aqui tem alguma coisa? Aqui tem nada. O problema é essa iluminação. Não dá pra ver nada. Ah, aqui tem uma bateria. Tem uma bateria aqui. Já deixa eu pegar. Peguei. Ótimo. Uma pilha. Vamos lá. Vamos lá. Não é possível. Acabou pra mim. Acabou pra mim. Eu vou ter que correr e colocar a caixa agora. Vai. Monstro azul me esqueceu. Olha pra isso que eu tô fazendo. Se ele olhasse pra cá, ele ia perceber. Ah, não. Ele me percebeu mesmo. Eu falei de brincadeira, monstro azul. Não vem, não. Vem aqui, não. Deixa eu ver. Será que nesse lugar tem alguma coisa? Tem a entrada pro teatro, né? Aqui tem alguma coisa? Tem pilha? Tem pilha! Peguei. Ótimo. Eu tinha que voltar já pro teatro pra colocar essas duas, né? Porque eu vou te falar, tá tão fácil de eu perder aqui. Olha mais uma aqui. Eu espero que não seja uma armadilha. Eu vou ter que levar elas de volta pro teatro. Vamos lá, com calma. Tá aqui a área do teatro, é só colocar as pilhas. Só colocar. Opa, esse barulho eu acho que é do verde, né? Olha só, esse barulho também estranho. É do laranja. Esse barulho, pelo que eu sei, é do laranja. Olha lá, olha o caminho dele aí, ó. Eu vou procurando, é dentro da caixa mesmo, com toda essa coragem aqui que eu tenho. O bom seria se o laranja já trocasse o caminho pra poder passar de boa. Não sei se ele pode me atacar só de eu estar no caminho dele. Provavelmente não, porque eu tô na caixa, né? Mas nunca se sabe. Olha o azul aí, meu. O azul me deu um sustão. Saiu o caminho do laranja. Vamos lá. Onde tem pilha? Eu vou colocar comida pro laranja. Coloca comida pra ele, por favor. Vai, pronto. Pra ele não me atrapalhar mais. Aqui alguma coisa. Ah, tá mostrando ali pilha ali embaixo. Olha só. Ah, olha só. Achei outra. Peguei uma pilha aqui e tem outra lá embaixo. Olha esses barulhos, meu. É claro que o azul vai aparecer, né? Ah, não. Ah, é brincadeira. Eu vou ter que sair correndo. Eu tô com alerta. Vai. Se abaixa. Se abaixa, coloca a caixa pra garantir. Pronto.
Pronto, tô seguro. Eu vou colocar as pilhas no lugar que elas têm que ficar, né? Só que pra isso eu vou ter que levantar, soltar essa caixa, me abaixo. Ah, não. Eu tô sendo percebido. Vai, levanta. Não importa mais nada. Só sobe. Sobe e coloca as pilhas. Tem que dar pra colocar as pilhas. Vai, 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 vai. A área do teatro. A área do teatro tá aqui. Eu acho que ele já me esqueceu, o azul. Já coloquei as duas pilhas. Acendeu tudo. Agora chegou a hora. Parece que estamos de volta aos negócios. Eita. E agora? Obrigado por ligar a energia novamente. Você vai me tirar daqui, seu cara estranho? Como recompensa, vou deixar vocês irem. Muito obrigado. Me deixe embora, por favor. Mas primeiro vou te dar uma festa de despedida. Como assim? Eu não quero isso, não. Esse deve ser o monstro final, né? Certifique-se de que todos resgatam seus ingressos para festas. Tá, eu vou ter que pegar meu ingresso para festa. Até isso vai precisar? Depois da festa, eu vou deixar vocês irem. Eu prometo. Não confio em você. Agora só tem eu mesmo. Só eu vou participar da festa. Aqui eu peguei o ingresso. Tá, eu tenho que colocar aqui? Coloquei. Agora eu tô até com um chapéu de festa. Que é isso? O que, tá acontecendo? Estou tão feliz que você veio, eita! E agora? Prepare-se para um delicioso bolo de despedida. Olha só o bolo ali. Quando todos receberem uma fatia de bolo, eu vou abrir a saída e vocês podem ir embora. Divirta-se lá. Isso não tá certo. Olha... olha o que eu tô vendo aqui. Não estoure os balões. Eita, meu. Olha lá. Os amigos arco-íris. Como que eu faço pra passar aqui? Eu preciso continuar. Olha lá. Se eu estourar os balões e ele ficar bravo. Foi isso que acho que tentaram me mostrar. Mas e esse chapéu de aniversário aqui? Não sei. Eu queria até me aproximar do azulão, mas deixa ele aí babando. Eu vou é subir. Tá aqui o bolo. É só comer o bolo e ir embora, né? Eu vou pegar meu pedaço e vou embora. Pega aqui meu pedaço. Vai que eu quero ir embora. Ah! Estourou o balão! Não fui eu! Não fui eu! Não fui eu! Ah! Ah, ele tá vindo. E agora? Não tem saída. Tem uma escada. Tem dados. Eu não consigo pular pra continuar pra lá. Eu não consigo pular. Eu não consigo pular. Não consigo. Eu só consigo arrastar. Talvez arrastando do menor. Ele tá vindo. Ele vai abrir essa porta. Ah, aí, ó. Resolvi. Ah! Ele tá atrás de mim. Ele tá atrás de mim, meu. Ele tá muito atrás de mim. Ele tá muito atrás de mim. Caminho direito ou caminho esquerdo? Peguei o caminho certo? Acho que é. Acho que é. Deve ser por aqui. Deve ser por aqui. É, pra me abaixar. Me abaixar de novo. Eu não acredito. Ei! Ah, não. E aqui? É que o caminho, ele tá me perseguindo. Sai fora. Sai fora. Agora pra cá. Segue, segue, segue. Vamos, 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 vambora. Vambora. Tá trancado. Pra onde que é pra ir agora? Pra onde? Tem um caminho aqui. É aqui? Eu não sei. Eu não sei, eu não sei, mas. O monstro acabou de ser amassado. Tá, ele tá voltando. E aí? E aí? Escapei? Eu sobrevivi! Você sobreviveu! Eu consegui! Aparentemente, eu consegui escapar. E aí? Eu vou voltar mesmo pra casa? Acho que sim. Pelo jeito, eu consegui sobreviver. A tarefa mais difícil com azul, verde e laranja atrás de mim. Eu totalmente... pera aí, não acabou não. Parece que eu subestimei. Meu, que é isso? É um monstro com os olhos gigantes. Ah! As coisas estão prestes a ficar muito mais loucas. Ele é o cara que fica falando comigo. Olha a sombra que ele tem. Ele tava me guiando. Ixi, então pelo jeito não teve fim não. Ai, meu Deus. Também que esse canal agora é meu. Pode chegar do bagulho, meu parceiro. Esse canal agora é nosso. Esse canal... calma aí. Calma. Sai! Sai da minha cadeira, rapaz. Sai da minha cadeira. Sai. Já resolvi o problema. Você vai continuar aqui. É, bom mesmo. O que tá acontecendo aqui? O que será que tá acontecendo aqui, meu? Sério. Tá muito estranha essa casa, pelo jeito. Os amigos coloridos já invadiram aqui porque o capítulo 2 finalmente saiu. O que será que me aguarda nesse novo capítulo? Que lugar é esse que eu estou? Uma floresta assustadora. É noite de lua cheia. E ainda tem uma caixa que tem... botas. Eu nunca vi isso. Exatamente, Beto. Uma caixa que tem botas. Mas, Betão do Pão, que lugar é esse? Eu, Davi, na verdade, sei que lugar é esse. Esse é o capítulo 2 dos Amigos Coloridos, Davi. A gente está agora em um lugar totalmente diferente. Eu não sei se você lembra, mas no final do capítulo 1, a gente passava por essa parte aqui e ia nessa grade. Simplesmente, o Azul Babão tava nos seguindo e ele termina amassado aqui. E volta. Conseguimos escapar dele por essa grade. Mas agora tem um problema. Vamos seguir pela floresta. Então, só vamos que vamos, Betão do Pão. Eu quero ver como que tá esse capítulo 2.
Uma coisa que eu percebi que tá estranha, Davi, é que aqui nessa parte, olha só, tem uma área totalmente estranha, meio abandonada, e tem um gerador que a gente pode ligar com uma senha. Ele tá desligado. Eu tava em outro servidor do Amigos Coloridos e ele tava ligado. Eu acho que a gente vai descobrir uma senha e ligar, e essa sirene vai ficar ligada. É, Beto, eu queria saber, no outro servidor ele tava ligado, mas agora nesse aqui tá pedindo uma senha, e eu quero saber qual senha é essa. Bora descobrir, mas Davi, vamos primeiro entrar aqui pra começar. Já tá avisando pra gente não entrar, né? A entrada é proibida. Mas a gente vai aqui. E eu sei de uma coisa. Dá pra ver de longe a roda gigante, Davi. Você lembra, no capítulo 1, tinha o mundo estranho que a gente tava seguindo lá com o nosso ônibus da escola. Só que alguém mudou o trajeto. Que com certeza era o vermelho. O vermelho terrível. Vamos para o capítulo 2. Opa, você tá assistindo esse vídeo? Ó, eu trouxe uma pessoa especial. Na verdade, não é nenhuma pessoa. Pode entrar. E aí? Você não vai deixar o like, não? Esse aqui, você sabe quem é, né? É o amarelo. E se você não clicar no gostei e se inscrever, ele vai buscar seu celular voando. Eu sei que você deve estar vendo esse vídeo também na televisão, talvez. Ele vai levar sua TV, então deixa o like e se inscreve pra 10 anos de proteção contra o amarelo. Eu tô falando sério. Amarelo, vai buscar quem não deixou o like e se inscreveu. Pode buscar. Pulando a cerca. Começou. E estamos no meio da floresta. Estamos no meio da floresta. Olha lá, eu tô vendo. Estamos indo direto pro parque. E calma aí. Quem que é esse cara? Malditas medidas de segurança. Ele tá cortando a grade. O que que ele tá fazendo, rapaz? Ele percebeu a gente, né? Tá com uma tesourona. O quê? O que no mundo você está fazendo aqui? O que que você... Tentou dizer fazendo alguma coisa aí, Davi. Monstros, você diz? Tenho certeza que é só sua imaginação. Não, é sério. Tem um azul babão aqui. Por que vocês não me ajudam a encontrar a luz de SOS? Todo parque temático tem uma. Será? A gente vai entrar no parque, Davi. Eu não tô acreditando nisso. Eu não confio naquele cara não, hein, Beto? Não entre! O cientista maluco! O vermelho! Ele apertou um botão. Liberou a garagem com o Blue e o Green. Ô, Beto, eu acho que agora já era. Isto vai ser divertido. Vou buscar os outros. Não! Vermelho, você me paga! É, Davi. Estamos com sérios problemas. Olha só. Agora a gente tá dentro do parque. Nossa, o capítulo 2 tá muito louco. Ô, louco. Ah, não, Beto. Eu quero ir embora. Eu quero voltar. Aqui é a saída, mas não tem volta, né, Davi? É pra gente, pelo jeito, chamar ajuda. Ó, nosso objetivo agora é coletar lâmpadas, Davi. Vamos encontrar as lâmpadas agora. Olha pra esse lugar, meu. É um parque temático muito louco. Ah! O verde! É isso, o verde! Eu vou entrar aqui no armário, rapaz. Deixa eu ficar seguro. Tô seguro aqui, tô seguro. Ô, Beto, o verde ele só escuta, se eu não me engano, né? É isso. Davi, eu vou sair. Eu tô com muito medo porque tem que coletar. Olha só, eu acho que é pra colocar aqui as lâmpadas. Ele só escuta a gente, mas vai com calma, Davi. Peguei uma lâmpada aqui, Beto. É. Tenta colocar, vê se é nessa parte aí. É pra colocar mesmo aí as lâmpadas. Calma, Beto. Você tá maluco, Beto? Para de passar perto. Eu vou entrar aqui, ó. Olha, esse aqui é o laser tag. Eu já peguei mais uma. O verde tá indo atrás de você, Davi. Procure as lâmpadas que eu vou procurar. Aqui é a entrada. Calma aí. A gente veio por aqui. É pra eu continuar agora pra cá. Eu vou ver aqui. Eu já achei uma lâmpada. Já achei 3 lâmpadas, 4, 5 lâmpadas. Eu tô descendo, nossa, o parque pelo jeito é imenso, Davi. Eu tô andando na água. Será que tem algum novo amigo esperando a gente, Davi? Algum novo amigo colorido? Eu não sei, Beto, mas eu sei que tá faltando laranja aqui, hein? É verdade, né? O laranja, mas ele não tá aqui mesmo. Eu sei que foi liberado o azul e o verde. É o que mostrou. O verde tá querendo vir aqui. Sai, verde. Não tem barulho nenhum aqui. Uma coisa estranha, Davi, que eu achei aqui. Um rolo, Beto, olha só. E aqui tem tinta azul. Alguém usou essa tinta pra pintar alguém? Será que o azul babão, ele se pintou aqui? Mas, Beto, olha só o verde aqui na janela. Ah, eu vou passar.
Vamos devagar, vamos com calma. Eu vou entrar aqui nessa parte aqui, tá falando que só funcionários podem entrar. Que é isso? Tem um trono do azul, talvez? Tem uma coroa aqui, um trono. Meu Deus, ô Beto, toma cuidado onde você passa, porque esse verde ele pode te pegar assim desprevenido. É, olha só essa parte. Aqui tem um quadro, tem alguma coisa escrita. Os chuveiros não estão funcionando. Ligue para o encanador. Alterar o código da garagem, tá dizendo. E tem outra coisa aqui, ó, tá falando ligue. Não dá pra ler muito bem, mas pelo jeito os chuveiros não estão funcionando aqui do parque. Que lugar estranho, meu. Aqui tem uma sala de câmeras, provavelmente. Meu, eu tô com muito medo, esse mapa tá muito bizarro. E o azul, ele tá louco. Tem a cabeçona aqui, Davi. Parece muito o azul, mas não. Na verdade, é mais parecido com o vermelho. Parece muito o rosto do vermelho, só que azul é uma cabeçona gigante. Que isso, meu. E agora? Eu tô com 7 luzes. Eu já coloquei. Beto, só falta um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Davi, faltam 15 lâmpadas e eu tenho 4 aqui comigo. E calma aí, que isso? Rainbow Racers? Que é isso? É uma área de... pra... Eu não tô acreditando. Davi, que é isso? Tem uma área de corrida. É o quê? Como assim, Beto? E dá... Não, sério. Dá pra entrar, Davi. Dá pra gente apostar a corrida. Se você encontrar essa área, você tem que vir aqui pra apostar a corrida comigo. Eu quero apostar uma corrida com você. Não, Beto, como assim? Tem como a gente apostar a corrida? Mas, parando pra pensar, é verdade, né? Que é um parque de diversão. Cadê você? Você tá perto da roda gigante? O azul me encontrou, Davi. Ele tá maluco. O azul babão. E que é isso? Eu tô no meio de... Ah! O roxo tá aqui, mas ele passa pela neve. Ele só não me ataca se eu tiver nessa pedra. O quê? Até o roxo tá aqui, Beto? O roxo tá aqui, Davi. Quando você passar perto da área de corrida, vai ter uma área cheia de neve. Eu já percebi que tinha algo estranho pelo barulho. É o roxo que mora aqui nessa parte. Meu amigo... Ô, Beto. Eu tava na roda gigante e tô procurando esse lugar de corrida. Davi, vai com cuidado. Eu tô tentando voltar pra onde colocar as lâmpadas. Eu tô agora com 6. As minhas contas aqui, se você tem 6 lâmpadas, eu tenho 5 e então opa, opa, parou, Davi. Você já errou a conta que eu tô com 7. Ah, você tá com 7? Então faltam 3 lâmpadas. Já tem o azul babão tá atrás de mim, eu não consigo contar. Ele tá atrás de mim, na verdade, então a gente deve estar muito próximo. Aqui tem a roda gigante do azul babão. Será que tem como entrar? Davi, eu tô na roda gigante do azul babão. Se você ver isso, eu tô rodando. E dá pra chegar até o topo, que loucura. Eu tô vendo que aqui tem o rosto do laranja, tem o do verde. Aqui, Davi, realmente é o parque temático dos amigos coloridos. O problema é esse, né? Não é um parque normal, é o parque dos amigos coloridos. É, Beto, você tem razão. Mas que bizarro, cara. Então, Beto, se a gente fosse direto pro parque, será que a gente já encontraria esses bichos? Eu não sei, Davi. É uma boa dúvida, né? Será? Eu sei que eu peguei uma tirolesa. Eu usei uma tirolesa. Eu quero usar de novo depois. Mas vamos colocar as lâmpadas. Tá chegando as do babão! Corre! Sobe essa escada, Beto. Eu acho que ele não consegue. Aqui, Davi, ó. Aqui o lugar de pôr lâmpadas. Já coloquei. Restam 3 lâmpadas, Beto. Talvez ele saiba subir sim escadas, Davi. Isso eu não sei se ele sabe ou não. Mas aqui, ó. Tem uma tirolesa, eu vou usar. Eu subo e saio descendo direto pra aquela cabeçona ali, ó. E aqui é uma caverna do laranja. Parece que é isso. Tá faltando agora somente 3 lâmpadas. Vou ver se eu encontro. Achei uma! Achei uma. Faltam agora 2. Será que aqui embaixo tem? O problema é que o verde tá aqui embaixo. Ô, Beto. Eu acho muito... Ah! Ai, ai, ai. Que foi, Davi? Eu dei de cara. Eu dei de cara com o verde, Beto. Eu não sei como que eu não fui pego. Eu cheguei muito perto dele. E o azul babão tá ali. O azul babão tá perto de mim também. Aqui é a garagem que eles saíram. A garagem que o verde... Na verdade, o vermelho, né? Liberou eles. Ele apertou aquele botão e soltou o verde e o azul. Tá mostrando agora onde estão as 2 últimas. É só buscar. Eu tô no castelo do azul, Beto. Olha só, Davi. Aqui é o covil do roxo. Eu vou descer. O verde tá aqui, mas eu não tô nem vendo. Eu vou descer pra buscar as lâmpadas que faltam. É verdade, Beto. A gente tem que buscar logo. Eu tô vendo uma outra ali que tá meio longe, mas eu acho que eu consigo pegar e... Você pegou a boa. Boa, Beto. Eu já tô aqui pegando, Davi. O roxo tá aqui.
muito cuidado. Eu acho melhor você nem vir, Davi. Porque o roxo vai te pegar. O verde tá vindo atrás de mim. Eu tenho que tomar cuidado. Vai com calma. A última tá bem ali. O roxo quase me pegou. Peguei a última. Agora vou embora. Vou embora daqui. Boa, Beto. Vamos se encontrar. Vamos se encontrar. É, eu tô indo em direção à área que coloca as lâmpadas, Davi. Aqui! Já achei! Tá certo, calma aí. Eu tô chegando aí, Beto. Eu vou colocar, Davi. As últimas lâmpadas, coloquei! E agora Boa. Tá mostrando a luz. Olha só! Pera aí! Mostrou o azul! Ei, algum de vocês ouviu? A gente ligou o sinalizador. Esperem, havia realmente uma luz SOS? Quero dizer, uau! Vocês devem ser bons em encontrar coisas. Davi, pera! Você viu que você apontou pro azul babão? Eu vi, Beto. E calma aí, tem como usar a caixa aqui. Isso é o Blue? Oh, não. Finalmente ele percebeu que a gente tava mentindo, né? Vir aqui foi um erro. Precisamos encontrar uma maneira de sair daqui rápido. E olha só, talvez isso possa nos ajudar a sair daqui. O que, que é isso? É um carro com uma furadeira? É verdade. Eu só vi um pé. Você viu isso, Davi? É um pé de um amarelo. Olha quem resolveu aparecer. Estou surpreso que ele tenha superado seu medo do palco. E olha só, Davi, pelo menos a gente sobreviveu. É, Beto. Agora, Davi, o nosso objetivo é coletar 15 botijões de gás. Tá na hora de ir atrás disso. Eu tô vendo um já aqui. É pra ligar essa furadeira. É, Beto, eu tô vendo. É pra gente ir pegando. Mas será que vai dar certo? Ó, você já tá com dois. Que é isso? Parece uma furadeira, né? Parece, eu acho que é pra gente minerar alguma coisa aqui. Minerar não, pra gente quebrar alguma parede. Ô, Davi, mas me segue que eu acho que eu sei onde fica a área da corrida. Vem cá, só pra ver. Aqui, ó, Davi, achei a área da corrida. Boa, Beto, vamos seguir por aqui, talvez tenha alguma coisa. Mas o que, você quer tirar uma corrida comigo? É, a verdade é que eu não tô indo atrás, não. Mas cuidado, o amarelo está à solta. É, calma aí. Pera, tem alguns carrinhos aqui. Mas, Beto, como que eu posso tomar corrida? Eu não sei, Davi. Agora que eu lembrei que o amarelo tá solto, eu tô com um pouco de medo. Eu não sei como é que é. Ó, eu vou pegar meu carro azul, você tá com seu vermelho e bora correr! Calma. Ó, vamos lá, você tem que ter deixado o like no vídeo e comenta. Você acha que o Davi vai ganhar ou o Beto? Comenta Betão do Pão é o vencedor se você acha que eu vou ganhar. E comenta Davizão do Carrão se você acha que ele vai ganhar. Eu vou com a caixa, hein, Beto? 3, 2... tá valendo! Na minha câmera eu tô em primeiro, Davi. Ah, não, eu bati já. Eu vou ganhar. Ganhei. Aí sim. Eu vou bater. Ô, Beto, calma aí. Agora vamos mais uma. Ah, não, dá... Davi. Ô, a gente tem que coletar, Davi. Os botijões de gás. Meu, você fica todo bugado com a caixa no carrinho. Você fica careca, Davi. O problema é que o carrinho não tem como sair daqui, né? É muito triste. Deixa eu tentar, calma aí. O quê? Dá pra sair com o carrinho, Beto? Davi, eu não sei como. Eu tirei o carrinho. É, ele para aqui, Davi. Ele não pode passar daqui. Vamos abandonar e ir atrás desses botijões de gás pra poder ligar aquela furadeira. Vamos logo, Beto. Vamos logo. Calma aí, tem um lugar aqui nos carrinhos. Tem uma escada. Ah, você tá por aqui também. É, Davi, olha só. Essa corrida é temática, sei lá, do universo. Dá só uma olhada. Mas agora vamos atrás dos outros. Só bora que bora. Cuidado! Beto. Aqui é a área do roxo, fica aqui! Eu já ia pegar uma caixa aqui, porque eu pensei que tava azul babão atrás da gente. Aqui, Davi, o segredo do roxo é você não ficar pisando na neve. É pisar nas pedras, que ele não te pega. Agora que eu vi, tem uma pedra aí do seu lado. Calma aí que eu vou pisar. Beto, você tá maluco, Beto? Como que eu não fui pego? Eu vou passar, sou maluco. Aí, peguei. Boa. Eu tô com uma, você tá com quantas? O amarelo! Ele me pegou! Que é isso? Beto, volta aqui! Meu Deus! Ele tá me levando! Não pule até encontrar um lugar seguro pra pousar! Ele tá me levando, Davi! Beto! Pera aí! O castelo pula! Tá piscando! Pula aí! Ô, Beto, você... Beto! Eu não acredito! Eu tô vivo! Como que você tá vivo? Davi, eu caio no castelo, pula! Ué, mas então... Ah, agora que eu entendi, Beto. O bicho, ele voa, aí você tem que cair em algum lugar que é seguro. E o castelo pula, é um local seguro, né? É, tava brilhando. Eu só obedeci o que o velhinho disse, Davi. Aquele velho está nos guiando para o caminho certo. Beto, aqui tem uma roda gigante, eu vou usar ela.
Eita, Davi, eu já usei essa roda, mas é melhor tomar cuidado. Porque depois você pode descer e o amarelo tá te esperando. O amarelo é bizarro. Ele é um helicóptero. O que que é isso? Ele é um bicho muito feio, meu. Mas eu queria saber pra onde que ele leva a gente. Eu acho que ele leva, sei lá, pra qualquer lugar que não seja bom. O azul babão tá aqui. O azul babão tá vindo atrás de mim. Ah, o azul babão. Eu vou colocar a caixa. Vai com cuidado aí, Davi. Quantos botijões você tem aí? Eu tenho 3. Que... Meu Deus, que medo. Davi, tem 3? Eu acho que agora então tá faltando apenas 4, né? Peguei um aqui. Será que aqui dentro tem algum? Nada. Eu tô com 3 negócios, eu quero achar mais um. Ô Beto, eu lembro que lá no começo, lá da onde a gente veio, tinha alguns botijões. Davi, eu tô com muito medo. O Azubabão tá aqui. Sai fora, Azubabão. Eu achei mais um, achei mais um, achei mais outro. Boa! Quantos você tem aí? Quantos? 5. 5? Davi! Já era, não, já era, não sei, na verdade, não, já era não. Tá faltando mais um. Achei o que tava faltando, Davi. O verde tá aqui, mas você tem que tomar muito cuidado. Eu tô passando, aqui tem uma passagem, eu vou levar, Davi, os que estão faltando. Tem 2 aqui comigo. Só restam 2, Beto. Beto, cuidado com o verde. Coloquei, eu acho que deu certo. E aí? Vamos esperar que isso funcione. Vai ligar, vai dar certo, vai dar tudo certo. Meu. Vai quebrar a porta. O quê? Deu totalmente errado. E aí? Velho, ele tá no topo. Uau, como vim parar aqui? Meu Deus. Deve ser um amarelo, né? Ele deve ter carregado o velhinho até aí. Tudo bem, pessoal. Vamos tentar de novo. Reúna todos aqueles looks que você acabou de lançar e deixarei o velho viver. Ó, e desta vez há um temporizador e vai explodir! Eu não tô acreditando, Beto. A gente tem que ajudar o velhinho. Não! Coitado! Agora, Davi, a gente tem que pegar essas cabeças rolantes e colocar aqui nesse meio. É, Beto, mas elas ficam se mexendo. Vai, vamos encontrar, Davi. Por quê? O vermelho falou que tem um temporizador. Será que é mesmo? É, supostamente é pra estar lá no verde. Eu vou dar uma olhada. Beto. Davi? É que elas fazem um barulho, Beto. Então dá pra gente saber quando elas estão perto. Ah, essas cabeças aí? Sim. Calma aí que eu vou até aumentar o som aqui pra ver se eu ouço. O amarelo passou ali embaixo. O amarelo é muito assustador. Ele parece, sei lá, um bicho, uma ave. Ah! Ele me viu! Beto, toma cuidado, toma muito cuidado. O amarelo tá vindo. Eu vou tentar me jogar aqui pela ponte. Sai, amarelo. Será que ele vai descer? Eu peguei uma cabeça, Davi. Ah, Beto, não dá pra pegar 2 cabeças ao mesmo tempo. Só dá pra pegar uma. É, eu percebi. Eu tô com a laranja e o amarelo tá me seguindo. Será que ele sobe escadas? Parece que não. Eu trouxe mais uma, Davi. Eu vou me aproximar do brinquedo verde, né? Do green. Pra ver se realmente... Ele está em perigo, velhinho. Mas o amarelo tá aqui, sai, amarelo. Eu vou com você, Beto, eu vou com você. Vai na caixa, Davi. O amarelo não te enxerga se tiver na caixa. Eu tô nesse negócio aqui, Beto. Calma aí que eu vou tentar passar e agachar. Cuidado. Nossa, eu não sei como que ele não me viu. Eu também não, mas olha só. Tem dinamites aqui. Mas será que realmente vai explodir? Beto, tá subindo. Tá subindo mesmo! A gente tem tempo então, Davi. Vamos pegar essas cabeças. Peguei uma aqui. Vai, Beto. Vai rápido, Beto. Tem uma agora ali, Davi, restam 3. Davi, tem uma aqui, ó. Tá no pé do green. Calma aí. Ah, não. É aqui no começo. Eu tô sendo enganado. Na onde que tem, Beto? Ali no pé do green, Davi. Com muito cuidado dá pra tentar pegar. Vou colocar mais uma aqui. São cabeças iguais do vermelho, né? É verdade. Mas calma aí que eu já tô vendo uma outra ali. Eu já vou voltar aqui daqui a pouco. Deixa eu ir com cuidado. Tem mais uma aqui nessa parte, eu vou com a minha caixa, com muito medo. Ah, não, eu larguei a cabeça aí. Boa, peguei de volta. Ó, deixa eu pegar. Eu tô indo agora, Davi, eu já tô subindo. Meu, cadê essa outra cabeça? Eu não quero acabar com a vida daquele velhinho. Eu já coloquei aqui, falta só uma. Sai, amarelo. Ah, não, isso aqui é pra acabar comigo. O amarelo te pegou? Beto, veio o azul e o amarelo me fechando aqui na ponte, mas eu consegui pular. E aí? Ah, não. Tá vivo ou não, Davi? O amarelo me pegou! Davi, você tem que pular no castelo, pular. Pula, eu tô vendo você voando! Eu tô vendo o Davi voando! Meu, Davi, você tem que pular no castelo, pula.
É o espaço que pula, Beto. É espaço. Tá bom. Ali, ali. O azul, a mão quase me pegou. Nossa! Deu certo? Com muito pouco. Com muito pouco. Quase que eu caio errado, Beto. Quase que eu acabo com a minha vida. Vai com muito cuidado. Achei a última cabeça. Finalmente. Mas o que será que acontece se a gente não salvar o velhinho a tempo, hein? Eu não sei, Beto. Mas eu acho que não é bom a gente arriscar. Eu vou fazer o seguinte. Depois eu vejo. Porque o amarelo tá aqui. O amarelo acabou de pousar perto de mim. Mas vou colocar agora a cabeça. Coloquei a última. Boa. Bom trabalho a todos. Ainda bem que a gente conseguiu, Beto. O vermelho falando bom trabalho. Que estranho. Ele resgatou o velhinho mesmo. Ele deixou ele. O vermelho é estranho demais. Olha só. Não se preocupe. Estou bem. Não há tempo a perder. Meu primeiro plano de fuga falhou. Mas, na verdade, há mais de uma maneira de sair daqui. Há uma saída através da montanha-russa laranja. Só precisamos encontrar uma maneira de fazer esse look se mover. Se pudéssemos encontrar algum bolo por aqui, ele faria qualquer coisa por uma fatia de bolo. Que é isso? Azul, eu me pergunto por que ela está tão interessada naquele inseto. Eu não acredito. Conseguimos sobreviver, mas agora tem um novo monstro. Agora, Davi, nosso objetivo é muito claro. Coletar 9 pacotes de açúcar. Mas a Ciano está solta. Tem mais atrás da gente, Davi. Mais um problema. Mas pelo menos tem um pacote de açúcar aqui perto. Já vamos pegar todos, Beto. Já vamos pegar todos. É pra gente fazer um bolo. Porque com esse bolo, a gente vai poder fazer aquela cabeçona gigante. Pelo jeito sair dali. Eu acho que é isso, né? Porque é na montanha do laranja que o velhinho falou pra gente. Ô, Beto, tô com uma caixa aqui de açúcar. Eu acho que eu achei outra aqui. Na verdade, não. Não era, não. Davi, temos que levar pra fazer o bolo. Engraçado que o ingrediente aqui só vai ser açúcar, né? Um bolo só de açúcar. Não, esse bolo aqui é pra acabar com a cabeça. É uma armadilha, na verdade. É pra acabar com a saúde. Vai acabar com a saúde. Davi, mas ó, tô com 3 pacotes de açúcar. E você? Eu tô com 1 apenas, Beto. Beto, toma cuidado. Tá tranquilo, tá tranquilo. Eu tô me arriscando agora. Não tô nem vendo. Vem pra cima, amarelo. Vem se tiver coragem. Aqui ele não vem, nessa parte do brinquedo do verde. Ah, ele tá atrás de mim. Davi, vamos com calma. O amarelo, eu me arrisco um pouco mais porque dá pra acertar. Ah, de novo não. Vai com cuidado, Davi. Calma, que eu tenho que acertar isso aqui. Eu não posso errar, não posso errar, não posso errar. Já vou colocar aqui os pacotes de açúcar. O verde tá aqui, mas eu não tô nem vendo. Coloquei não, já. E quase agora... que eu caí errado. Davi, vai com cuidado, meu. Você tá com quantos pacotes de açúcar? Olha, eu vou atrás dos outros. Eu tô com 2. Ô, Beto, eu tava com o amarelo e aí eu apertei o espaço, né? Pra eu cair logo no pula-pula. Mas eu não sei porque eu caí na montanha-russa. Na montanha-russa não, na roda gigante. Na roda gigante? Pera! Ciano! Davi, eu tô aqui na área do roxo. E a Ciano está bem aqui! Beto, tem que tomar muito cuidado. E o azul agora. O roxo me pegou! Não, Beto! Achei! Um pacote de açúcar, Davi! Eu tô de volta na mesma área que eu fui eliminado! Porque eu revivi! A Ciano tá tentando me atacar de toda forma, eu não sei como que eu não fui eliminado! Eu vou colocar a caixa. Ciano. Parou de me perceber. E o roxo não me atacou, não sei como. Agora, com esse pacote de açúcar, eu posso colocar. Eu tô com 4 pacotes de açúcar, Beto. Eu tô com 1 aqui. Davi, a gente já tem a quantia necessária pra colocar e fazer o bolo. Bora! Vem, Beto. Nossa, mas é um bolo só de açúcar. Que isso? Dá pra ver aqui. Eu já vou colocar. Você já colocou. E agora será colocado o último. Tá na hora de colocar! Coloquei. E aí, deu certo o bolo? Parece que sim, né? Eu acho que deu. A cabeça gigante tá rolando. O que, que é isso? Ih, foi se alimentar. Eu não tô acreditando nisso. Ah, tá bom, né? Tá bom. Funcionou. Vamos lá. Aonde que a gente vai? Eu acho que é pra caverna do laranja lá, Davi. Porque a gente tira essa cabeçona gigante pra poder passar. É isso mesmo. Agora é só continuar por aqui. O caminho está livre e não tem como voltar. É pra continuar. Vambora. E olha só, ele tá seguindo. A gente tá seguindo ele, na verdade. É, mas o que será que nos aguarda? Olha só a imagem do laranja aqui e dinamites explosivos que nem
O vermelho tinha usado pra explodir o coitado velhinho aqui, né? Aqui, Davi, olha, cavernas de cristal. Vamos continuar. Onde que ele tá levando a gente? Aqui. Que é isso? Ah, aqui tá falando, olha, pra pegar um carrinho, Davi. Pra escolher um carrinho. Eu vou pedir pra ir junto com você, Beto. Pode vir, pera, você vai no mesmo carrinho? Programei um carrinho mais à frente que o levará à saída de manutenção. Certifique-se de inclinar seu corpo para seguir esse carrinho. Tá, Beto. Olha só, a gente tem que tomar cuidado, a gente se inclinar da forma errada. Incline-se para escolher seu caminho. Ai, ai, ai. E olha só, aqui tá falando, ó. Tente se inclinar agora. Vamos, vou tentar aqui. Oh, a gente tem que escolher o caminho. Vai, Beto. Escolhi o lado certo, senão ali é pra cachoeira e é meu fim. Uhul! Ó, vou parar agora, mas tem que tomar muito cuidado. Inclinar-se é seguro. Não se preocupe, você não pode cair. Aí, Davi, olha, tá falando ali que inclinar-se é seguro. A gente não vai cair. Eu posso ficar me inclinando sem parar. Nossa, Beto, mas dá muito medo de cair. Olha, um carrinho aqui cheio de cabeça. Meu, que é isso? E agora tem uma portinha de saída. Davi, a gente tá seguindo com o carrinho. Eu tô com medo. Calma aí. Nossa, eu achei que a gente ia cair. Que é isso? Tamo seguindo, eu tô com medo porque a gente pode escolher. Você pode virar também, né? Eu posso virar, mas tem que tomar cuidado. Olha o bolo ali! O laranja tá louco pra comer o bolo. Ele tá até babando aqui. Aonde que a gente tá indo, Beto? Que carrinho bizarro. Eu não faço a menor ideia. A gente tá entrando numa caverna. O que tá acontecendo? O bolo e o laranja correndo atrás. Olha pra isso, meu. Oh, Aciano! Sai daqui! Vai, carrinho! Finalmente, estamos descendo. Estamos descendo, passando pela caverna. E agora a gente tem que escolher o caminho. É aqui, ó. Tá falando pra gente seguir, Davi, também. Esses olhos. Laranja! Nossa, Beto. Nossa, tá muito rápido. Tá muito rápido. E agora? Tá ouvindo isso? Tá tocando agora uma música, Davi. Vamos! Passa por esse loop muito louco. Vamos continuar. Temos que continuar rápido, Beto. E agora Davi, tem dinamite, tem lava. Cuidado. Tem lava. Ah, entrada tá proibida, aqui. Davi. Ah, vai pro lado. Outro. Nossa, outro. Não, aqui não precisa não, Davi. Eu acho, pelo menos. Agora, tá falando pra gente tomar cuidado. Volte. É sério, volte. Ah, aqui tem dinamite. Meu, a gente tá muito rápido. A gente vai voltar, vai cair com tudo. Nossa, e agora a maior queda do mundo. Estamos chegando aonde? Nossa, eu tô com muito medo de acabar caindo. Será que se eu virar pro lado eu cair, não vai? Não, não vai. Pode ficar tranquilo. Foi avisado, eu acho. Mas agora tem aqui o caminho. É pra cá, Davi. O azul babão tá aqui. No jardim. Nossa, o azul babão tava atrás da gente ali, Beto. E agora pra onde que é pra gente ir? A gente tá subindo. Eu não sei. Meu, quanto ouro! Onde é que a gente tá indo? Ah, pra escolher o caminho. Pra cá. Era uma enganação. Amarelo! Nossa, mas eu achei que o amarelo ia pegar a gente, Beto. Não sei por quê. Eu também. Olha só o laranja. Obrigado pela visita. Como é que é? E aqui... Tem Aciano! Aqui tá falando que tá em construção ainda. E a gente tá indo pra área do lixo. Como assim? Chegamos. Ah! O carrinho bateu. É, eu acho que teve um problema. Olha só pra esse lugar, Davi. Você lembra disso aqui? Tinha lá no capítulo 1. É um boneco do azul babão que... Aciano, caiu aqui! Ah, vou correr! Vai, corre! Corre! É pra saída, Davi! Vem pra saída! Corre, Beto! Mas agora ela tá mais lenta. Aqui é a linha de água, mas ela tá vindo atrás da gente. É bom a gente só correr. Corre, corre, Davi! Ela tá muito rápida. Tá querendo te morder, Davi! Vem! Nossa, ela passou de boa ali, a gente teve que agachar. É um trabalho. Tem que continuar por aqui. Que é isso? Olha pra isso, Davi! São... Parece que animatronics dos Amigos Coloridos. E agora é pra continuar por aqui! Rápido! Nossa, para a superfície! Aciano não pode passar. Ela tá voltando. Onde deu certo? Tá? Vambora, Davi! Só vamos, Beto. Conseguimos! Completamos o capítulo 2, mas eu não tô acreditando muito, não. Eu não tô acreditando, Beto. Será que a gente completou? Davi, tá tocando uma música, mas eu tô com medo. Será mesmo? Será mesmo que a gente conseguiu? Deu certo? Ou não? Azul Babão! Ele tá dormindo. Onde está o Louie?
Vamos nos atrasar. O vermelho! Falou. É, eu acho que ainda temos problemas pra resolver, mas escapamos do capítulo 2. Eu tava me perguntando uma coisa. O que será que acontece se a gente não salvar o velhinho Davi naquela hora que ele fica preso aqui no brinquedo do Green? Você lembra que o nosso objetivo é coletar 10 cabeças, senão o vermelho vai explodir tudo. Sim, Beto, eu lembro. E olha só, já tá subindo aqui o brinquedo. É, então o que eu vou fazer? Eu não vou coletar essas 10 cabeças aí que o vermelho pediu. Eu vou deixar só pra ver se será que realmente o vermelho vai explodir o coitado velhinho. Não, não é possível. Eu vou esperar aqui pra descobrir a verdade. Eu tô esperando aqui terminar de explodir e demora muito. Você tem que, nossa, ser muito noob pra não conseguir coletar todas as cabeças a tempo. E Davi, tá chegando no topo. Realmente sobe sem parar. Será que vai acontecer alguma coisisa? Roberto, eu tô cronometrando aqui o tempo e olha só, tá 9 minutos e 35 segundos, eu acho que vai ser 10 em ponto. Será? Mas eu acho que vai chegar até o topo e simplesmente não vai acontecer nada, eu acho que vai ter tempo infinito. Roberto, já tá chegando nos 9 minutos, nos 10 minutos, tá 9:50 agora. Ai, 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 será que vai acontecer alguma coisa mesmo? Ah, parece que chegou no topo, é, sei lá, né? E, Beto, deu 10 agora. Ih, calma aí. Eu acho que deu errado, Davi! O vermelho vai explodir o velhinho! Não! Não! Não tô acreditando! Ah, não. O explosivo era fogos de artifício. É brincadeira. Não, não. Isso aí é brincadeira. Isso aí é brincadeira. Ih, peraí. Tem uma cabeça ali. Que é isso? Eu não tô acreditando. Era tudo uma farsa. O vermelho tá olhando pra essa cabeça. Que é isso? O que você está olhando? Como é que é? E agora? E o velhinho voltou agora, Beto. Ele tá... desceu, mas... Hã? Continua normal? Não se preocupe, eu estou bem. Não há tempo a perder. Ah, não! Agora vai continuar normalmente! É! Pelo jeito, era o segredo do vermelho. O segredo que ele não ia explodir o velhinho. Meu objetivo hoje vai ser roubar a comida do Azul Babão. Como dá pra perceber, ele tá tranquilo aqui do lado, mas eu vou fazer isso. Opa! É meu, já era, perdeu. Perdeu, sinto muito. Pera aí. Ah, tá explicado. Você tá assistindo esse vídeo até agora e não clicou no gostei. Olha, eu sei de uma coisa que vai fazer você clicar no gostei. Você tá com preguiça, você não quer se inscrever. Calma aí, rapidinho. Me dá 3 segundos. Eu sou o Azul Babão. E vem cobrar o seu gostei. É bom você clicar no gostei e se inscrever no canal agora, senão vai receber a mordida especial. Clica no gostei, se inscreve e ativa o sininho. Não se esqueça. Pessoal, eu estou em um lugar um pouco diferente. Como dá pra perceber, é uma área cheia de grama e tal. Esse é o mapa onde eu preciso roubar a comida do Azul Babão. Só que hoje não existe só o Azul Babão. Eu já risquei a minha vida nesse lugar e realmente foi terrível. Eu fui atacado pelo Azul Babão e seus outros amigos. Tinha o azul vermelho, o azul amarelo. É, eu sei, não faz muito sentido, né? Mas eram versões do Azul Babão. Só que dessa vez o mapa está um pouco diferente, porque se você perceber, não existe mais as versões do Azul Babão, e sim os personagens dos amigos coloridos, como o vermelho. O vermelho vocês conhecem, dá só uma olhada pra aparência dele. E aqui tem uma pessoa me seguindo que se transformou no verde babão. É um jogador, parece que não é, mas é. Só que agora eu vou fazer algo terrível. Eu vou pegar o prato do vermelho. Só que, ó, você clica no gostei e se inscreve, hein? Valendo a partir de agora! Rapaz! Eu peguei o do vermelho, que é o criador dos amigos coloridos. Agora ele tá atrás. Começou uma música épica! Meu, ele tá vindo atrás. Olha pra cara dele, coisa mais horrorosa. E quanto mais tempo eu fico com o prato, né? Que ele tá com fome, coitado. Quanto mais tempo eu fico com o prato, mais pontos eu ganho. Eu tô ganhando pontos, eu tô com 520. Isso aumenta. Calma. Calma, vermelho. Calma que tá tudo sob controle. Aqui, ó. Um verdadeiro rei da fuga. Um verdadeiro... É difícil, meu! É complicado. Não! É, calma. Eu ainda tô vivo. Ah, que é isso na minha tela? Assim não tem como mesmo, né? Ah, não. Ah, não.
Ele me pegou. Sempre, ainda que um monstro me pegue, ele me dá um susto. Esse foi o vermelho. Só que tem outros que nem... Vocês viram o laranja correndo. Tem diversos. Todos os amigos coloridos e versões ainda bizarras deles estão aqui. Esse aqui que é o estúdio, né? Olha só. Esse é o azul babão pesadelo. Olha pros dentes dele. Meu, agora já era. Eu vou embora. Peguei mesmo sem dó. Coisa horrorosa. Eu sempre confundo aí desses jogadores que se transformam. Aquele cara era um jogador. Só que atrás de mim tá o azul do pesadelo. Meu, ele é muito rápido. Eu preciso de algum lugar. Olha, isso aqui não tinha no mapa também antes, não. É parte do estúdio, olha só. Ah! Meu, azul, o prato seu é meu também. Peguei sem dó, tô correndo com o prato dos dois. Eu peguei o prato do azul babão também, é claro, né? Pra ajudar, pra completar aqui, né? Agora, nossa, o pior é que do nada passa isso pra atrapalhar minha tela. Ainda bem que eu ainda tô bem, ainda tô vivo. E eu tô vendo que tem vários outros, olha pro nome. O laranja tá bem aqui. Nossa, eu vou pegar o prato dele também. Olha o laranja, meu. Parece um cachorro. Ele entrou em desespero. Agora sim, a coisa ficou séria. Com o prato dos três, tem 15 versões. Aqui tem o amarelo comum mesmo, que é a versão do azul, só que ele tá nervoso. O rosa, deixa eu ver o rosa. Meu, que é isso? Ah, ainda tem o cara tá sendo seguido aqui. Ele até pediu ajuda, mas não tem como não. Eu fui atacado por todos. Todos os monstros estavam localizados na mesma área, só que agora eles apareceram em lugares diferentes. Agora dá pra eu explorar. Olha pro amarelo, meu. O amarelo é muito bizarro, coisa horrorosa. Agora ele tá vindo atrás de mim. Eu sei que tem o roxo, tem o verde, tá todo mundo. Esse eu nunca tinha visto. É sério, eu não tinha visto esse aqui, não. Tem até o branco, né? Esse que eu não tinha visto. Como que é a aparência dele, meu? Sem brincadeira, olhando aqui de trás, parece ser uma privada, mas eu sei que não é. Deixa eu dar uma olhada. É, o branco é horroroso, meu. Olha pra essa coisa horrorosa. E aqui tem o vermelho. Eles estão seguindo, pelo jeito, o mesmo jogador. Enquanto isso, eu tô fugindo de dois, que é o amarelo e o laranja. Olha pra esse cara, ele pegou o prato do roxo e do rosa. Eu vou embora. Eu não vou ficar aqui, não. Eu vou atrás de outros. Eu tô vendo que ali longe tem o vermelho, mas esse não é o vermelho que criou os amigos coloridos, né? Que tá por trás. Esse aqui é o babão vermelho. Peguei o prato dele também. Agora eu já tô com mais de 1000 pontos, dá pra eu comprar tudo que eu quiser. Que é isso? O verde. Olha como que o verde tá, ele tá horroroso, meu. Tá muito bizarro. Mas aqui nessa área tá cheio deles. Peguei o prato do branco agora, do vermelho, do roxo. Peguei de quase todos. Eu tô com 7 pratos. Eu vou ganhar ponto infinito agora. Não é possível. Aqui ainda tem o laranja. Só que tem o verdadeiro laranja atrás de mim. Eu fui atacado por quase todos. Só que agora tá na hora, né? Eu juntei mais de 1.200 pontos e tá na hora de eu gastar essa pontuação. Pera aí. Olha o que, tem que eu como comprar aqui no mapa. Tem como eu comprar pra andar montado em cima do laranja. Só que é 500 Robux. Será que vale a pena? Eu ficaria desse jeito aqui. Aqui no mapa ainda tem a loja que eu posso comprar itens especiais. Como lanterna. Nossa, poção de super pulo da velocidade. A mais legal. Legal daqui é a poção da invisibilidade. É ela que eu vou comprar. E tem a arma de gelo e também a bazuca. Mas eu vou comprar o mais inesperado, um disco voador. Vou comprar por 1000 pontos. Eu vou gastar tudo, mas tá comprado. E olha o que, eu tô vendo aqui, meu. Olha pra isso. Esse aqui é o boss do mapa. Eu sempre tava me perguntando porque aqui sempre aparece que tem um boss. E esse é o boss do mapa. Meu, coisa absurda. Olha pra isso. Ele tá bem aqui. Ele tá indo atrás de algum jogador que entrou na área segura. Eu queria saber como é que faz pra pegar o prato dele. Ele tá aqui parado de braços abertos. Eu queria poder roubar o prato dele, mas pelo jeito alguém tá lá dentro com o prato desse monstro horroroso. Mas enquanto eu não consigo pegar, eu vou fazer uma coisa. Não vou atrapalhar a vida do verde, que tá comendo de boa. Eu vou testar o meu disco voador. Ah, o disco voador, ele só é uma opção pra eu poder sair correndo. Eu posso daí, sei lá, roubar o prato aqui do verde, né? Eu só não sei onde que tá o prato. Verde, você tá comendo o quê? Tá comendo grama, né? Não tem como roubar o prato dele. Ele tá parado aí, ó. É impossível. Tô tentando roubar, mas é impossível. Pelo menos aqui tem o rosa. O rosa tá com fome, tá tentando comer um arbusto. Como que faz pra roubar o prato? É impossível. Eles estão bugados, meu. É sério. Olha pra isso. Rosa, não tem como roubar o prato dele. Tá bom.
eu vou tentar de outro. Com o meu disco voador especial, deu pra chegar aqui. Aqui tem o vermelho e o azul. Agora sim, eu consegui um problema. E olha pra isso aqui, também tem o branco. Eu vou tentar roubar... Ah, pegaram antes de mim. Mas o disco voador, ele é muito apelão. Porque ele é tão rápido, mas tão rápido, que eu acho que não tem como nenhum monstro vir atrás de mim, ó. Reiniciou, então perdi os pratos. Mas, ó, peguei do vermelho, peguei do amarelo. É tão rápido o disco voador que eu acho que eles não conseguem me seguir. Eles desapareceram! Eu tô com o prato deles aqui, tá marcado ali embaixo. Eu só não sei o que aconteceu. Se você olhar, tá até na minha mão, mas eles sumiram. Não tem ninguém correndo atrás de mim agora. Eu posso aproveitar, vou ganhar ponto infinito. Se bem que meus pontos nem estão aumentando, né? Algum problema aconteceu aqui. Ah, tá explicado. O amarelo apareceu aqui agora. Eu peguei e tá marcando 3 pratos. Tá super bugado. Mas eu tô correndo. Tô ganhando ponto. Vou pegar o do laranja também. E eu vou tentar fazer algo especial. Quer usar a minha poção da invisibilidade, segurando o prato e agora a poção. E aí? Eles ficam perdidos. Essa poção é muito apelona. Olha pra eles, estão parados lá sem saber onde eu tô. Eu posso sair correndo agora de boa com meu disco voador. E quanto que o efeito passa, hein? O efeito não passa nunca. Parece que não. Ah, agora passou. Eu acho que eles vão lembrar que eu tô nessa parte. Só que agora não tem problema, não. Eu tô de boa, tô muito longe. Posso correr atrás do prato de todo mundo agora. Vou até aproveitar pegar do vermelho, babão. Vem cá, muito obrigado. Vou usar meu disco voador. Vou pegar agora o prato do rosa. Muito obrigado, rosa. Tava com fome. Dá o prato. Pronto, agora foi. Tô com mais de 400 pontos. Quase 400, né? Tamo quase. Olha pra velocidade. Já cheguei agora em 400. Aqui tem o vermelho original. Não o vermelho de R$1, que é o vermelho babão. Agora eu peguei mais um prato. Eu queria roubar o do roxo. Olha o roxo, meu, como ele é bizarro. Eu posso roubar o do roxo agora. Só foi eu falar. Muito obrigado, roxo. Meu, que coisa horrorosa. Ele é um dos mais assustadores aqui, mas eu tô de boa. Vamos pegar o prato aqui de todo mundo. Com licença, pessoal. Tô com 10 pratos, de acordo com a parte de baixo ali. Mais um, peguei do azul. Mais um prato aqui comigo. E eu tô vendo que tem outros vários aqui correndo atrás de algum jogador, hein? Será? Eita, chegou a hora de eu roubar o prato de todos. Eu peguei do branco, não consigo pegar do laranja. Peguei do laranja, peguei o do roxo, do verde. E agora eu tô com o prato de todos. Eu peguei todos os pratos do mapa. Todos os pratos estão comigo. Olha só ver o tanto que tá correndo atrás de mim. Eu consegui bater o recorde que eu queria. Pera aí, mas se bem que o amarelo tá ali... Que, como assim? Se eu pegar o prato do amarelo, eu vou quebrar, então? Eu vou pra 16? Eu tô com 16! Tá bom, tá certo agora. Eles estão atrás de mim. É porque eu acho que tinha bugado, né, o número, por causa dos outros, mas realmente, todos estão atrás de mim. Eu acho que eu sou o único jogador também que tá dentro do mapa agora. Por isso que todos estão atrás de mim. É impressionante. Agora, eu vou aproveitar, eu vou correr, né, até eu ganhar o máximo de pontos. Eu posso até comprar uma coisa especial que eu tava guardando pro fim do vídeo. Vocês estão vendo todos correndo atrás de mim. E vocês lembram que no começo tinha alguns jogadores transformados em monstros? Tinha jogador transformado no vermelho, no amarelo, em todos os azul babões. Aqui no mapa existe a opção de comprar os morphs deles. Eu posso comprar aqui o amarelo, o laranja verdadeiro. Posso comprar o vermelho verdadeiro, o amarelo. É só ter bastante pontos que é possível. Só que pra isso eu preciso ter pontos, né? E é o que tá faltando. Ainda não tenho pontos pra comprar muitos, não. E eu vi uma coisa. Daqui 10 segundos vai sair o boss. O chefe vai aparecer. E eu vou tentar roubar o prato. Era aquele bizarro que eu tinha visto que era gigante. E em 3 segundos ele vai estar solto. E eu quero ver. Aqui, ó. Apareceu, só que tá cheando tudo a minha tela. Eu peguei o prato dele. Tá aí, ó. Não para de cheiar a minha tela. É porque eu peguei o prato de todo mundo. E agora ele tá atrás de mim. Meu, ele tá atrás de mim. Para de cheiar a tela. Nossa, tá impossível enxergar assim. É, e quando eu pego o prato do boss, tá falando que multiplica por 3. Isso é impressionante. Ah, eu tava batendo na parede. Eu não tô conseguindo ver nada. Para de chiar a tela. Não para de chiar. Tá impossível. Eu vou perder desse jeito. Eu ainda tô vivo. Esse que é o impressionante. Eu não tô conseguindo enxergar nada. E ainda bati na parede. Onde que eu tenho que ir? Eu vou tentar ir na zona segura. Não, eles vão me pegar. Eu fui pego. Agora sim. Olha pra isso. Todos estão aqui. Esse aí não vai durar muito tempo, não. O cara já foi eliminado. Eu quero pegar o prato do boss de novo pra ver qual que é o susto que ele dá quando ele me ataca. Pode vir pra cima. Vamos ver.
É feio, hein? É feio. Só que com muitos pontos agora eu posso fazer uma coisa. Vou comprar pra me transformar em um. Mas eu acho que vale me transformar no laranja, hein? Acho que vai ser o mais legal. Ó, já tô com 2.000 pontos e é possível. Vou comprar o laranja agora e já vou me transformar. Já equipei. Vamos ver como é que eu fico. Que coisa horrorosa. Olha como que eu ando. Quando eu fico parado, eu fico comendo o chão. E aí, quando eu começo a me mover, eu ando desse jeito. Realmente assustador.